E aí, moçada, É o Brisileiro. Hoje eu vou fazer um vídeo aqui para vocês, tirar uma dúvida aí do pessoal aí. E um vídeo diferente aí. Hoje eu vou mostrar quantos brotas para fazer em uma hora de serviço. Só que nessa hora eu vou fazer todo o preparo, vou preparar a massa aqui, para fazer todo o processo. Dentro de uma hora vamos ver quantos brotas dá para fazer. O traço que eu estou utilizando aqui é o 6 para 1, 6 medidas de agregados e 1 de cimento. No caso, eu estou usando 3 de pedra brita, ou a brita zero, predisco, e 3 de areia média, que é o traço que eu cheguei para fazer os blocos na resistência que eu preciso. Beleza? Mão na obra. Tomando água aqui, porque não é brinquedo não, tem que refrigerar. Bora.
passada, passou aí uma hora de trabalho aí. Agora vou mostrar pra vocês aí quantos blocos deu pra fazer. Beleza? Pra vocês verem aí, ó, sobrou um pouco de massa aí. Acho que dá pra fazer mais um bloco ou dois. Mas como que o combinado foi uma hora de trabalho aí. Aí, moçada, os blocos foram feitos. Vamos contar aqui quantos blocos deu para fazer, para vocês verem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 blocos. Em uma hora de trabalho aí. Se você multiplicar aí por 8 horas de serviço aí, vai dar mais de 200 blocos aí no dia de trabalho. Beleza? O vídeo aí só foi para vocês verem aí o processo aí de trabalho aí de uma hora de serviço fabricando bloco. Beleza? Um abraço. Valeu.